Bem-vindo Fazenda Roncador. Lá na escola, quando eu quis que eu vou ser, eu falei que eu sou formada na pecuária, o menino da pecuária. De ponta a ponta o Brasil tem boiadeiro movimentando a parada. Não é à toa que o PIB começa com P de pecuária. Eu não tenho carro importado, mas a Hilux é do ano, toda suja de barro. Calculo o valor que dá o gado, quantas Ferrari tem aqui nesse pasto. Os meninos da pecuária, não para, senta que aqui nós tem dinheiro, mas usa chapéu de palha. Não para, senta que aqui nós tem dinheiro. Os meninos da pecuária.